O que dizer quando você é tão inteligente que mesmo após a morte, o seu cérebro continua sendo estudado? Hoje eu vou te trazer a forma trágica como morreu um dos maiores gênios da história da humanidade, Albert Einstein. Nossos vídeos têm caráter educacional visando recriar em 3D as notícias veiculadas por jornais, revistas e outros meios de imprensa. O maior físico de todos os tempos, a principal personalidade do século XX, um dos grandes gênios, se não o maior da história. Muitos são os elogios feitos ao alemão Albert Einstein, e muito já foi dito sobre sua vida, mas hoje eu vou trazer um pouco mais sobre a sua morte. Exatos 58 anos após a morte do grande físico Einstein, o que nos traz um pouco sobre a história também da ciência e da própria Terra, o relato da morte de Einstein pode ser feito pelo seu médico, o Guy Dean, que foi quem cuidou da vida de Einstein até o momento dele partir. O médico ele escreveu alguns livros, algumas cartas, explicando o que foi que acometeu Einstein e que infelizmente tirou sua vida. Ele revelou uma coletiva que, quando Einstein completou 76 anos, ele já sofria alguns anos com uma doença chamada arteriosclerose, que é quando, pessoal, as paredes das artérias ficam bem mais espessas e menos elásticas. Então, imagina uma mangueira que passa água, tá bom? Essa mangueira começa a engrossar por dentro e vai passar menos água do que o normal. É o que acontece com a artéria de quem tem aterosclerose. Em vez de água, passa menos sangue do que o normal. Se não passa sangue suficiente, diversos problemas acontecem a partir disso. Além disso, ele ainda tinha várias inflamações na vesícula, consequentemente por conta da doença. E ele frequentemente reclamava de uma dor insuportável no abdômen. O médico disse que ele descrevia a dor como a dor mais insuportável de todas. Mas ele sempre foi muito quieto em relação a isso, porque ele não queria fazer a cirurgia, já que naquela época procedimentos como esse eram muito mais complicados do que hoje. Einstein então começou a passar muito mal e teve que ser levado às pressas para o hospital. Segundo o relato da enfermeira, ele chegou a chamar ela perto do ouvido e murmurou alguma coisa em alemão. Só que ela não falava alemão, ela falava apenas inglês, então não entendeu o que ele queria dizer. Logo depois dele fazer isso, a respiração dele mudou completamente e ele começou a ficar bastante ofegante. Ela então foi chamar por ajuda e, com a ajuda de outra enfermeira, tentou levantar a parte de cima da cama quando o cientista Einstein respirou profundamente por duas vezes e aí faleceu. A última vez que Einstein tinha tido essas crises, ele tinha conseguido suportar, mas naquela noite, não. À 1h12 da manhã da segunda-feira, do dia 17 de abril de 1955, aos 76 anos, partiu Albert Einstein. Um exame feito pós-morte do Einstein, pelo patologista Thomas, ele revelou que a aorta de Einstein, devido àquele problema lá que eu expliquei sobre ser mais espessa, ela teve um endurecimento. E aí o sangue não conseguiu nem passar por lá. Teve uma grande protusão em um dos lados e essa parte acabou rompendo, o que causou uma perda de sangue lenta e gradual, o que foi suficiente para provocar uma hemorragia. E ali Einstein morreu de uma forma bem dolorosa, pessoal. Porque esse tipo de acidente, além de ser lento, é doloroso e agonizante. Infelizmente, dessa forma trágica, partiu um dos maiores nomes da ciência, tá? Do lado de Da Vinci, do lado de Tesla, lá na mesma prateleira lá de genialidade. E aí, gostou de vídeos como esse? Amanhã eu devo trazer aqui pro canal como foi a morte de Leonardo da Vinci. Então já ativa o sininho das notificações, deixa teu like que eu te vejo amanhã. Valeu, pessoal!